a problemática, digamos, que nós outros enfrentamos não é nada diferente da que hemos visto aqui. Claro que tem países que estão com melhores condições em um determinado momento que outros, mas, em geral, as questões, os desafios e também as soluções são similares. O painel que nós... Bueno, tudo o que tivemos hoje em dia, não, me pareceu assim fantástico, muito bom, aprendi muito. O painel anterior é um lujo, não, em termos de vamos chamar, demonstração da capacidade editorial que cada um das professoras mostraram, mas, además, uma capacidade editorial que, vamos chamar assim, nossa comunidade científica tem como potencial. Não? Então, falando do futuro, eu vou tentar transmitir a vocês o que nós estamos definindo como a búsqueda do melhor posicionamento das revistas de cielo, não da rede, e obviamente quem estiver cercano, em relação à transição para a modalidade, o novo modus operandi da ciência, chamada ciência aberta. Isso aqui é mais ou menos, só para acordar-se um pouquinho, nós temos 5% da publicação mundial, então não somos nenhum ator assim extraordinário. Não? Os rankings nossos estão aí, tanto em termos de documentos como de citações, mas o que eu queria destacar é que nossos periódicos indexados em CIMAGO, e é proporcional, poderia ser mais ou menos, mas proporcionalmente, é 3% das revistas que há no mundo. Então, nós temos um problema. Se for equivalente o percentagem de artigos e o percentagem de fazer revista, nós fazemos menos revistas da capacidade que nós temos de fazer artigos. E a coisa queda um pouquinho, vamos chamar assim, mais fragilizada quando descobrimos que somente 1,5% dos documentos de CIMAGO são publicados por os periódicos da América Latina. Okay? Então, 5% produzimos de artigos, 3% das revistas, e nossa revista publica 1,5% dos artigos. Se nós considerarmos que, vamos chamar assim, 70% são de autores americanos, em verdade, nós estamos publicando cerca de 1% de autores latino-americanos em CIMAGO. Okay? Ok, isso aqui já se falou muito, não? Pero vou fazer somente os fundamentos de cielo, o conhecimento científico como um bem público. Nós entendemos que a equidade de comunicação e acesso à informação e conhecimento generado por investigação científica é um determinante social de desenvolvimento para a investigação, enseñanza, tecnologia e inovação, decisões informadas, não? Isso já se ha hablado muito aqui. E se isso é verdade, ou se nós cremos em isso, o corolário, a consequência é que o acesso aberto à informação é mandatório. Não? E que, lá outro ponto, a integridade e reprodutibilidade das investigações também são fundamentais. São os dois, vamos chamar assim, determinantes. Mas isso está restrito por dois grandes problemas que já foram falados aqui. O primeiro deles são as políticas públicas. Não? E as políticas públicas, em geral, são dois discursos. Não? Um discurso sobre a importância da investigação científica e sua comunicação, e o outro discurso é a evaluação. Enquanto se habla que a investigação é para o desenvolvimento da sociedade, etc., a evaluação simplesmente está muito restrita, não, aos indicadores numéricos. Então, nós temos, em la búsqueda de
vamos chamar el conocimiento como bien público, el acceso abierto, esa restricción. La otra restricción que tenemos es que los modelos de propiedad y comercialización de la estructura de la comunicación científica es dominada por las grandes empresas editoriales. Y hoy día, dependiendo del cálculo que se hace, pero mirando, por ejemplo, Web of Science restrita a las revistas que están en JCR, o 13.000, 11.000, dependiendo cómo mire, el acceso abierto es 30%. Está estabilizado en 30% ya a 4 o 5 años. Es decir, el avance del acceso abierto no se da, ¿está cierto?, en el llamado mainstream. Okay. La web es el medio, ¿no?, de la estructura de comunicación del acceso abierto, y eso tiene implicaciones. Y el otro es que las revistas científicas persisten como el componente principal en la estructura de comunicación científica. ¿Okay? Entonces, hay siempre todo un discurso de fin de las revistas, etc. Lo que puede ocurrir un día, transformar, pero eso está a muchos años de vista. Hay iniciativas, por ejemplo, como F1000, Research, né, essa plataforma inglesa, que a proposta detrás de eles é fim de las revistas, ok? Então, e transformar todo como plataforma de artículos. De qualquer maneira, o sistema de publicação e principalmente do artículo científico não cambia. Então, poderíamos dizer, mira, mesmo que as revistas cambiem, aún persistem a comunicação de la investigação por artigo. Pero há modificações também sérias, e é isso que vamos ver. Bueno, então, o hecho de ser a web, a internet, ela tem uma característica que já é estudado em muitos artículos de rede, etc. É que há um processo sempre radical de desintermediação. Okay? Então, por exemplo, as bibliotecas foram inicialmente as instâncias acadêmicas que mais sentiram o que é a intermediação, que de nada necessita mais caminhar até a biblioteca. Não? A distribuição de música também, nada vai a nenhum lugar comprar música, mas fisicamente. Não? Então, e tampouco nada, quer dizer, pedir para outro, sim, mas a pessoa, a tendência hoje em dia de tudo o que é conteúdo digital é que eu quero contato direto. E a intermediação que eu necessito é para que me ensine como eu tenho o contato direto. Não? Ok. A ciência aberta, ela vem em essa direção, não? Então, a desintermediação, a abertura, a transparência da estrutura da geração de comunicação e acesso aberto. Então, o que passa com isso? O que passa é que hoje, e principalmente no passado, a comunicação era, eu preparo um manuscrito, envio para a revista, queda um tempo escondido na revista, que nadie sabe muito bem o que passava. Depois de um tempo, respondia, foi aprovado, não aprovado, te gusta, não te guste, e feliz da vida. E todos funcionavam assim. Né? Mas, agora há um cambio radical em isso. Não? É que a revista, que quedava com essa posição, vamos chamar assim, autoritária, uma posição única, ela passou a ser acompanhada, não é certo, por instâncias e processos disruptivos, não é certo, que são generados por essa propriedade de desintermediação que a web nos traz. Então, a pergunta que nós fazemos na revista, ou pedimos que as revistas discutam, né, em sua a conselho editorial, é em que medida a revista está sendo um problema de intermediação? Essa é a pergunta essencial que há que fazer. Não?
obviamente sem perder a função básica que a revista tem, que é a validação da investigação para publicar. Okay? Então, o que passa? O que passa é que o artigo científico agora ele é o texto acompanhado por uma parafernália de outras coisas, né? Bases de dados, gráficos, metodologias, etc. E a revista, então, passou a receber o texto, tá certo? Com, tá certo, o contexto agora de que esse texto está acompanhado de outras instâncias. Okay? Então, essa é a problemática que as revistas têm em la transição para a ciência aberta. É dizer, como é que eu continuo operando o artigo, tá certo? Só que o artigo agora é um texto dentro de um complexo de outros conteúdos, outras comunicações. Okay? E aí surge, não, esse conceito de acelerar a publicação, de fazer a transparência da comunicação. Isso começou há mais de 20 anos com os físicos, é dizer, ele pré-print archive, começou com um objetivo muito simples, é dizer, quem tuvo essa ideia primeiro, ou quem inventou essa coisa, ou quem inventou esse processo, fui eu. Okay? Por quê? Porque em el processo de peer review, de revisão, tá certo? A pessoa que descobriu algo, ela pode perder essa precedência porque outros publicaram ou passaram adelante, ou mesmo alguém que estava fazendo a revisão chamou para o outro tipo e disse: mira, os tipos descobriram isso, isso e isso. Né? Então, os físicos resolveram isso, que se chama a precedência do conhecimento, dizendo que okay, está publicado. E depois se envia, então, para a revista para fazer o tradicional processo de revisão por pares de peer review. Essa modus operandi nunca foi aceitado nas áreas de biológicas e médicas, não? Porque se sempre alegava que a publicação de um artigo na área de ciência e saúde poderia colocar em peligro, certo, as pessoas, porque eu estou publicando algo que não passa por processo de peer review. E, de hecho, essa limitação continua em muitos dos repositórios de preprints que não aceitam preprints com pesquisas, com investigações clínicas. Mas todas as outras áreas são aceitadas como preprint. E, por exemplo, em la crise de Zika em Brasil, quando houve, vamos chamar assim, uma corrida, não, para identificar todo o processo, as publicações todas foram para a Bioarchive. Né? E os grupos estavam disputando, né, quem chegava primeiro. Não? Então, ele pré-print já está na hora em muitas áreas. Não? Ciências sociais, não? Uno tem que mirar por onde vai Elsevier. Não? Se Elsevier vai por um lado, é porque aquele lado... Então, quando Elsevier comprou Social Science Research Network, que é um grande pré-print, tu pode dizer, ok, preprint está consolidado. Não? Quando a American Chemical Society, que é uma sociedade extremamente poderosa em publicação científica, contra o acesso aberto, sempre foi, não? Admite a publicação de um preprint, que eles lançaram um preprint de química, é porque é já uma modalidade consolidado. Então, o que passa é o entry point, passa a ser a entrada do processo de publicação, recebe DOI, etc. E, obviamente, provoca uma disrupção muito grande, ou pelo menos inicialmente, da maneira que nós vimos aquele fluxo anteriormente. Ok, e depois vêm os artigos com referenciamento completo de matéria.
etc. ¿No? Entonces, eso en acceso abierto. Entonces, la estrategia que se está usando es que cómo es que yo voy a garantizar la reproductibilidad de una investigación. Entonces, el artículo está cerrado, pero para yo hacer la reproductibilidad, yo tengo que tener acceso a los datos que tienen que estar abiertos. ¿No? Entonces, esa es, vamos a llamar, una de las consecuencias del proceso de desintermediación. Tuvieron que optar por una estrategia de abertura de los datos de investigación, ¿okay? Y obviamente de los preprints. ¿No? Porque si yo quiero garantizar la precedencia, yo tengo que publicar para todo el mundo. El otro, vamos a llamar efecto, u otra consecuencia, u otra característica, es que el investigador pasa a tener control de la comunicación. Okay, entonces yo publico en el preprint, distribuo para mis amigos en las redes sociales, tomo la decisión de enviar para una revista ahora o más tarde, puedo esperar un tiempo, ¿no?, para ver cómo mi preprint evolui, aunque esa segunda opción es muy rara, ¿no? En general, se envía el preprint e inmediatamente se envía para la revista por una serie de circunstancias que podemos comentar después. La expectativa también es que la calidad y reproductibilidad de las investigaciones van a mejorar. Entonces, si un profesor reconocido en una escuela envía un preprint para un repositorio, él va a tomar extremo cuidado, ¿no es cierto?, en la preparación de ese texto. ¿No? No va a tener probablemente errores de idioma, va a analizar con sus colegas muy detalladamente. Entonces la perspectiva es que el investigador tiene más control, pero también asume mucho más responsabilidad. ¿Por qué? Porque la regla del preprint es lo siguiente: cualquier preprint dice la responsabilidad del autor. Enquanto quando eu envio um artigo e é aprovado por processo de peer review, eu me sinto tranquilo porque os pareceristas atuam, de hecho, como coautores de meu trabalho. Não? Não reconhecido como foi falado anteriormente. E para quem faz inversão nas investigações, é um retorno maximizado em sentido se... Se hace una investigación, se colecta datos, ¿no? O sea, se escribe uno, dos o tres programas, o artículos, después ese dato puede se perder, ¿no? ¿Cómo fue que empezó con un estudio que está en la revista que calcula en una disciplina la mortalidad de los datos mensualmente? O porque el dueño murió, porque el computador se perdió, porque el tipo se peleó, salió de la... en fin, ¿no? Entonces la cuestión de registro de datos es también para preservación, ¿no? Ok, entonces para alguien que hace una inversión para coleta de datos, que ese dato sea reutilizado en varias pesquisas, ¿no es cierto? Es un retorno a la inversión. Bueno, eso aquí nosotros sabemos, yo voy a saltar eso. Ok, entonces, mira lo que nosotros estamos proponiendo para Cielo. El artículo final, ¿no es cierto?, está hoy día en XML, PDF y HTML, y vamos también a generar en EPUB en algún momento para los tablets. Entonces, el artículo, él puede ser un artículo paginado dentro de un número, dentro de un volumen. Ele pode ser um artigo dentro de um volume, é dizer, já não tenho mais número, então se chama plataforma de publicação. Não? Puedo ter volume, número, tá certo? Pero eu não tenho paginação, não? Que é então a identificação. E tenho um DOI. Não? Então, isso, os dois últimos são o que se chama publicação contínua. Não? Então, tão logo chega o artigo, está aprovado, copy editado, se publica. Y es la versión definitiva. Para resumir eso, yo estaba comentando antes, quer dizer, hay una dificultad muy grande para los editores, vamos a llamar más clásicos, más tradicionales, en aceptar la publicación continua. ¿Okay? Pero después que aceptan, ¿no?, después de un año, dos años, dicen, ¿por qué yo no hice eso antes?
¿no? En general la reacción es eso, porque la ganancia que se tiene, ¿no? en saltar todo la maquetación, el preparativo de los cursos, es muy grande. Y obviamente los autores están felices de la vida, ¿no? Que es el papel de la revista. Entonces nosotros estamos colocando con los editores que mantener un artículo aprobado, no publicado, a partir de un determinado tiempo, nosotros juzgamos que es un problema ético, ¿no? Entonces, eso obviamente es una discusión que hay que hacer. ¿Por qué? Porque si el conocimiento contribuye para cambiar algo en la cabeza de alguien, y yo impedir eso, ¿no es cierto?, es un problema, cerca de un problema ético, ¿no? Ok, el artículo final sin paginación, pero publicado como a head of print, ¿no? Y después entonces empaqueta y se pone, ¿no? Y la head of print tiene problema, ¿por qué? Porque después uno prepara el XML, prepara el PDF, tiene que volver a preparar de nuevo, es un gasto muy grande. Okay? Entonces el artículo aprobado, sin edición, ¿no es cierto?, con una tarja escrito PDF provisional, ¿no? Ese es el avance que Cielo va a dar también. ¿Por qué? Porque en el caso particular de Brasil, ¿no?, pero también en muchas de las colecciones de Cielo, la mediana del tiempo entre la submisión y la publicación, 12 meses. Es decir, mitad de los artículos son publicados antes de un año y mitad más de un año. Eso hoy día es un absurdo, ¿no? Entonces, ¿cómo se reduce eso? Manteniendo, obviamente, rigor, la integridad, la función, etc. Entonces, tratando de resolver los problemas operacionales que están. Entonces, aprobó el artículo, aprobó. Publica-se inmediatamente, sin el copy desk, sin la edición, con la tarja de provisional, pero ya tiene el DOI final. Entonces, cuando yo cambio y la regla, etc., todos los referenciamientos continúan valiendo para la versión final. ¿Okay? Entonces, eso es lo que... Y, obviamente, el manuscrito preprint como juicio. Entonces, el preprint no tiene nada que ver con la revista, porque muchas veces la revista va, yo voy a... No, el preprint no tiene que ver con la revista. Lo que la revista tiene que hacer es definir en su política editorial si ella acepta manuscritos que están en un preprint. ¿Okay? Quer dizer, ya no son inéditos en el sentido porque ya están allá. Y esa parte toda es responsabilidad de la revista. Bueno, ¿cómo es? Yo puse de aquí porque si no conseguir hacer el tiempo, por lo menos yo ya digo todo antes, ¿no? Entonces, nosotros estamos ahora, con Cielo 20 años, aprobando esas líneas prioritárias de acción de 2019 a 2023. Entonces, siempre que hacemos un cambio más profundo, nosotros trabajamos con 3 a 5 años. ¿Okay? Hay muchos editores que dicen, bueno, 3 a 5 años yo no voy a hacer nada, ¿no? Pero hay unas cosas que es mejor ya ir pensando desde ya para que se pueda hacer tranquilamente. ¿Okay? Entonces, la alineamiento con la ciencia abierta. Entonces, primera acción, cambiar la política editorial para la aceptación de preprint. Entonces, ¿cuál es la política en relación a preprint? Uno puede ir en Wikipedia y entrar revistas, journals que aceptan preprint. ¿Okay? Entonces, tiene una lista de 30, 40 periódicos y publishers que definem qual a política de aceitação de preprint. Em geral, é assim. Aceitamos preprint de um servidor de preprint confiável. Primeira coisa. Segundo, que quando se faz a submissão, tem que indicar que já está publicado como preprint e onde foi publicado. Que quando se aprova o artigo, el preprint tenga la característica de indicar que ese preprint ya fue publicado en tal revista, de modo que quien llegue en el preprint puede mirar el preprint, pero es estimulado a ir a la versión actualizada. ¿Okay?
publicação de forma contínua, gestão de citas e referências de dados, vamos ver isso, e transparência e abertura e avaliação por pares. Não? Ok, institucionalidade, missão e objetivos, não? Por incrível que pareça, tem revistas que não têm isso bem resolto, seja na documentação ou seja em sua forma de atuar. De repente tem uma revista que está em uma universidade e uma sociedade, e o editor é um autônomo que, vamos chamar assim, se transformou em proprietário da revista ou autor da revista, o que às vezes é cômodo porque a instituição não está no mínimo interessada na revista, etc. O que nós dissemos é o seguinte, não, deve haver uma conexão, não é certo, entre a institucionalidade e a revista. Por quê? Porque isso vai dar, vamos chamar, a sustentabilidade, em vários sentidos, sustentabilidade temática e também sustentabilidade de ética e outras coisas. Acesso aberto, Cielo recomenda a licença Creative Commons CC BY, não? Isso já escrevimos e isso está conectado com aquele princípio que nós outros falamos ao início, de que o conhecimento é um bem público. Então, se é um bem público, não há nenhum problema que alguém ganhe plata em cima desse bem. Porque um dos grandes problemas que temos é que vão ganhar plata em cima de meu esforço, etc. E derivativos é fundamental, porque um professor pode fazer um slide, pode criar certa coisa, etc. A condição é que cite, não é certo, o artigo original. E na web, não é certo, em 4 ou 5 anos mais, vai haver tantos robôs identificando plágios, que a salvação de um, em verdade, não é esconder, a salvação de um é publicar e liberar. Né? Ok, então podemos discutir isso depois também. DOI é mandatório, ORCA ID deve ser obrigatório, a autoria dos artigos, ao final, dois ou mais autores, que foi o que os autores disseram. Mesmo que estejam mentindo, mas está escrito aí, eu participei da investigação, eu li, e nós colocamos algumas mínimas condições, que depois lo vendo. Haver leído o artigo e aprovado é uma coisa que tem que ser, e a outra, ter participado das discussões, etc. Então, que nós tomamos o mínimo para isso. É bom, marketing e redes sociais é fundamental. Né? E participar das redes sociais acadêmicas, não? Academia Edu, Mendeley, ResearchGate. A preservação digital vai passar a ser mandatório em 2 ou 3 anos mais. Não? Então, se, por exemplo, PubMed já empieza a exigir que revistas que são somente em ambiente digital tenham que estar dentro de um sistema de preservação. Não? E nós estamos desenvolvendo um próprio de Cielo para viabilizar que coisa. O outro Cielo Publishing Schema é o XML, não? Que está atrasado na Argentina, mas isso também é mandatório. Não? E a indexação em Director of Open Access Journal, do AJ. Por quê? Porque do AJ, para Juno preencher seu formulário, que é terrível, é uma demonstração, uma prova, pelo menos nesse sentido, que a revista não é predatória. Porque um dos, vamos chamar, mecanismos que os publishers criaram contra o acesso aberto é insinuar que tudo o que é acesso aberto tem uma probabilidade muito grande de ser predatório. Não? Por isso que nós exigimos isso. Bom, então vamos rápido aqui, acesso aberto. Objetivos, não? O objetivo é aumentar a visibilidade, uso, impacto e credibilidade. E nós estamos trabalhando, não, e solicitando aos editores, etc., que tratem de teorizar ou buscar evidências, ou buscar, vamos chamar, sobre qual é a relevância da revista.
Okay? Porque não tem sentido fazer uma revista que não tenha alguma relevância. Não? E a relevância se mide por aspectos que transformam a revista ou em algo único, não, para aquela comunidade ou em geral, não, ou que tem um determinado diferencial. Não? Então, a revista tem que ter algo que justifique. Às vezes tem e não sabe, não certo? Porque foi, recebeu uma revista de 30, 40 anos, não conhece a história. Ou o mundo ha cambiado e a revista se perdeu, não, em seu corpo. Então, isso da relevância é fundamental. A outra, a qualificação, além de científica, vamos chamar assim, qualificação social das revistas Cielo, porque, como se discutiu hoje na manhã, os dois tipos de investigação, as revistas Cielo predomina investigações de caráter, vamos chamar, prático e não básico. Não? As revistas biomédicas, por exemplo, são muito mais de investigação aplicada que investigação básica. As de agrárias também. Não? Ok, vamos avançar. Então, bueno, profissionalização, vou passar bem rápido porque já falei, institucional. Uma das questões é a seguinte: a revista tem estatuto ou não? Eu disse, não, não tem estatuto e não necessita. Mas eu tenho documentação suficiente que poderia ser equivalente a estatuto? Quer dizer, quando foi criada, por que foi criada, como são elegidos os diretores, qual é a estrutura, etc. E isso é um exercício que começa a dar mais robustez à apresentação da revista. Não? E, obviamente, tudo o que se entra na política editorial, explicando qual tipo de peer review. Hoje alguém disse aqui que cambiou uma ou duas vezes a política editorial. Nós pedimos que se revise anualmente a política editorial. Por um motivo muito simples, há editores que aplicam regras que não estão na política editorial. Não? E, ademais, muitos dos autores, como se disse, não leem lá, mas um tem publicado, não, para apontar aí. A ética é fundamental para qualquer indexação hoje em dia, ter um statement de ética que a revista siga, todas as áreas. Não? Periodicidade, maximizar. A outra coisa que estamos fazendo é estimular a revista a que deixem de publicar artigos que não são citáveis. Não? Por exemplo, que felicidade, saiu mais um número da revista. Isso já não tem mais sentido. Não? Não tem sentido editorial que tenha o título de editorial. Né? O editorial tem que ter um título, tem que ter autores, tem que ser algo que chame citação. Né? E aí vem também reviews de livros e outras coisas. Não? Atribuição CC BY, evaluação de manuscrito online, transparência, estatística, isso é fundamental, ou JS. Deve perfeccionar-se na questão de estatística, checklist na entrada. Depois eu vou falar um pouco de gestão de dados, espero não passar tempo, mas vou falar logo, porque em checklist, progressivamente, uno vai ter que ver se os dados que estão, vamos chamar, justificando o artigo estão citados e se estão citados corretamente. Então, se o checklist começa a complicar-se um pouquinho mais. Não? Verificação de plágio deve começar a ser mandatório. As universidades devem fazer a compra do sistema para efeito de pago. Não? Pré-registro, XML. Isso aqui nós também estamos estimulando que se forme um mercado comum de traduções e etc., porque às vezes a revista queda por razões históricas. Eu uso a prima de não sei quem que sabe inglês, etc. Então, para profissionalizar isso, seria melhor que esses processos entrassem no mercado. Novamente, redes sociais, não?
Internacionalização. Isso é bastante polêmico, hein? Eu vi por algumas apresentações hoje em dia aqui e deve continuar sendo discutido. O que nós proponemos é que por área temática haja um determinado percentagem de investigadores do exterior. Okay? Editores membros, publicações em inglês, depois podemos discutir isso, autores afiliados em estrangeiro, isso aqui são as coisas que se aluassem em termos de interoperabilidade. Não? Nós, por sorte, hoje em dia, há alguns índices, não? Como Dimensions, como One Find R, que são índices que já não têm as restrições de Scopus e de Web of Science, e permite, então, que uno calcule seu desempenho por citas. Então, aquelas revistas que não estão em Web of Science, não estão em Scopus, e querem ver qual é o seu impacto, vá a essa base de dados chamada Dimensions. E a partir daí, então, você pode utilizar, inclusive, como argumento para entrada nos outros índices. Tá? Depois tem uma outra série de siglas aí, que nós também... Ok, vamos olhar sustentabilidade. Em geral, as revistas têm um mix de financiamento, não? Ou, como se diz aqui, em el pulmão, não? Pero, em geral, é plata que vem da universidade ou de alguma agência governamental e tem... O problema del pago, não? O problema del pago del artículo é algo que, vamos chamar, tem uma reação contrária, muito disseminada, não? Pero é uma solução que as revistas devem considerar, já? Então, por exemplo, em el caso de Brasil, 25% das revistas já estão utilizando cobro. O que nós acompanhamos é que revistas que fazem o cobro do APC têm que estar em um ambiente institucional, seguro, não? Um ambiente de uma sociedade científica. Porque revistas que têm, por exemplo, fator de impacto 0,7, 0,8, 0,9, ou se tiver 1, recebem uma quantidade de submissões de China, de Turquia e de etc., muito grande. E se eles veem que se paga, lá a sensação que têm é que se pagando está assegurado. Então, há que tomar um extremo cuidado, porque isso já passou em Brasil com revistas e algumas de elas se quedaram tentadas, não é certo? Porque se tu publica 250 artigos por ano, a $1,500 cada um, é uma fortuna. É uma fortuna. Não? E então, isso tem que tomar muito cuidado. Mas é um mecanismo que deve ser considerado. Por exemplo, em Brasil, se pensou muito para a tradução para o inglês. Ok, tu artigo quer traduzir para o inglês? Nós traduzimos, mas o usuário paga. E, bueno, enfim. Eu só quero dizer que há que mirar o APC de uma forma aberta e discutir, ok? E não partir de uma posição que não coisa. Porque uma das necessidades que nós temos é que nossas revistas sejam sustentáveis. É dizer, o ideal seria que um editor trabalhe com uma revista com um pressuposto de 3 anos, não? E não todo ano... Además de hacer la revisión, hacer todo, tiene que pelear, ¿no es cierto?, desesperadamente por la sobrevivencia de la revista. ¿No? Entonces, ok, automación del proceso, ya hablamos de eso, plataforma de edición de bajo costo. Entonces, por ejemplo, las universidades deben ofrecer plataformas de publicación, Cielo Argentino debe ofrecer plataformas de publicación para bajar todos los costos operacionales, ¿no? De modo que algún día, el trabajo de la revista se reduzca única y exclusivamente en el proceso de evaluación de los manuscritos. De modo que entonces, si los costos
vão abaixar radicalmente. Por quê? Porque o autor entra em preprint ou na revista, não? Esse, o JS já está trabalhando em isso, se edita o arquivo em Word ou LaTeX, se genera automaticamente o XML e se genera automaticamente o PDF. Então, toda essa parafernália que nós obtemos hoje em dia estaria solucionado, supongo que em 2 ou 3 anos, nós outros esperávamos antes. Então, isso viabiliza, okay, viabiliza o acesso aberto no, em essas condições. Vou saltar isso, porque já falei um pouco disso. Deixa só falar de... Quanto que já tem? 15 minutos pode ser? Ou 10 minutos? Ou 5 minutos? Já foi todo. Já foi todo o tempo, yeah. Pero... Deixa-me falar disso aqui rápido, disso aqui é importante. Ok. Dados, materiais e disponibilidade, porque isso é um ponto, vamos chamar novo. Que é o que as revistas têm que fazer? As revistas não têm que operar repositórios de dados. Yeah? O que as revistas têm é que mirar o artigo e ver todo o que é dados que está em artigo tem que estar disponível em algum lugar, ok? Ao início, durante o processo de avaliação, o usuário não necessita abrir os dados, porque se o artigo não é aprovado ao final, o dado já está aberto. Então, há um controle de abertura com a condição de que se abra somente ao final do processo de submissão. Okay? Isso, por isso que tem que trabalhar com um repositório de dados que permita abrir e cerrar, okay? Tem que estar disponível em um processo de submissão. Se ao final o autor não quer ou não pode, por alguma razão, abrir os dados, ele tem que justificar de antemano ao editor. Então, aí o editor toma a decisão se ele vai aceitar a avaliação ou não. Ok? Esse é mais ou menos, em resumo, o que passa. Bueno, há uma coisa que vocês têm que decidir se aqui em Argentina, por área temática, que é o seguinte. O autor hoje em dia, ou os autores, quando publicam uma investigação, têm 3 mecanismos básicos para fazer a comunicação. O primeiro é o depósito de los dados. Eu coloco os dados em um repositório junto com metadados, o que é citável. Então, eu tenho uma fonte de autoria e uma fonte de citação. A segunda é eu escrever um artigo sobre os dados, explicando a proveniência dos artigos, o que se pode fazer com eles, etc., etc., sem emitir opiniões de análise sobre o artigo. Se chama data article ou data notes. Está gênero já de revista. Então, seria importante que ou as revistas abrissem uma seção chamada data article, não? Ou que, por área temática, uma ou outra revista abrisse essa seção. Obviamente, tem que ter editores, de certa forma, um pouco especializados para revisar os data articles. E, finalmente, ou ao início, o artigo ou vários artigos. Não? Então, cada investigação vem, então, ou tem a possibilidade de vir acompanhado de los dados, data article e de los artigos. Ok? Então, será isso. Então, se nós estamos trabalhando com FAIR, que é uma maneira de certificar os dados, não vou saltar isso, e estamos trabalhando com essa diretriz chamada Transparência e Promoção de Abertura, Transparency, Openness, Promotion. Trabalha com 8 estándares, não? Estándar de citação, de transparência de dados, de programas de computador, de materiais, transparência de desenho e análise da investigação, registro prévio, por exemplo, em caso de ensaios clínicos e outros, análises estudos de pré-registros, que normalmente uno pode fazer na proposta de projeto, e estudos de replicação.
¿ya? Si él va a trabajar con los uno, dos, tres, cuatro primero, ¿no? Entonces, esa regla para Cielo, por lo menos en Brasil, pero la idea es que en todo lugar, empieza en 2019, ¿ok? Entonces, para el final de 2019, nosotros queremos que las revistas todas tengan definido cuál es el estándar de citación de datos que van a utilizar, ¿ok? Para el segundo año, que sería 2020, la idea es que ya tengan la curadoría de datos, ¿no es cierto?, para analizar si todos los manuscritos vienen con la situación correcta de los datos, ¿ok? Y el tercer nivel va a ser verificar si los datos realmente existen y están abiertos, ¿ok? Entonces tiene ese proceso. Hay revistas que van a hacer eso todo en el primer año, ¿no es cierto? Revistas que van a hacer eso en 5 años, ¿no? Pero ese es el camino que vamos a seguir, ¿ok? Entonces yo termino aquí. Perdón que le tuvimos que apurar. Sí. Voy a dejar eso porque si alguien hace pregunta aquí podemos discutir. Así que bueno, vamos a tomar por ahí algunas pocas preguntas, ¿no? Para no extendernos demasiado, aunque hay mucho para discutir y pensar, ¿no? Y quizás lo que podemos pensar, y bueno, si está de acuerdo Abel, es por ahí, si tenemos algunas preguntas más, pensar una posibilidad de también seguir esta conversación de forma virtual, como habíamos dicho previamente, ¿no? O sea, incluyendo a quienes están mirando y, bueno, a sumándonos un poco a esa conversación que ya se ha empezado por las redes a partir de ahora. No querías preguntar. Yo tengo una consulta operativa por ahí. Nosotros tenemos, el personal de la biblioteca de la universidad hace el marcaje para Redalic, que nos costó bastante entrar, y lo hace también para Cielo, que es un doble trabajo. Y a partir, nosotros estamos tratando de empezar a generar los PDFs, en lugar de hacerlo con la diseñadora, un PDF común, trabajar sobre un PDF más interoperable a partir de la versión de Marcalic, digamos, ¿no? Y también bajar el IPU, bajar XML, etcétera. Todas las versiones, digamos, para OJS. Yo estoy viendo, digamos, que las versiones próximas de Cielo también van a ofrecer lo mismo. Entonces, me pregunto, ¿hay alguna posibilidad de trabajo articulado y conjunto entre Redalic y Cielo para poder evitar el doble trabajo del personal de las universidades, que ya está superado por otra parte? O sea, lo tenemos que pedir de rodillas por poco y con pocos recursos. Entonces, si no, tendríamos que optar por uno u otro, y la verdad no es nuestra idea, pero si no, tenemos que duplicar el trabajo. Lo digo desde un punto de vista operativo, ¿no? No hay el mínimo sentido en duplicar trabajo, ¿no? Lo que pasa es que y por eso Cielo tomó la decisión de que es responsabilidad de la revista preparar el XML, ¿no? Y lo puede hacer como quiera. Entonces, el Marcalic de Redalic, en un alto porcentaje, cumple con los requisitos de Cielo. En otros casos, no. Quando não cumpre, não é aceptado por o sistema Cielo. Redalic já está informado disso, hemos trabalhado com ele já mais de 1 ano já, em buscar compatibilidade. Não? Lo que pasa, por exemplo, é que em áreas que tem a área de matemática, cadê? Onde estava? Ah, você está ouvindo. Você foi. Em área de matemática, temos todas as fórmulas que têm que vir marcado em MATML, que Marcalic não hace a 1. No, completamente. Nosotros exigimos la marcación de las referencias bibliográficas de modo detallado, Marcalic no, porque si yo no tengo las referencias detalladas, yo no sé quién está citando, ¿no? Porque la marcación, sí,
empieza referencia y termina referencia, no me sirve. Yo tengo que hacer, empieza referencia, termina referencia, empieza los autores, termina los autores, empieza el título, termina el título, empieza la revista, termina la revista, etc. Entonces, esa marcación detallada es una exigencia de cielo que Macalik no tenía. La otra es la afiliación de autores. Nosotros exigimos que tenga el nombre de la institución, ciudad, provincia y país para poder hacer también autoría, ¿no? Entonces, esas son las únicas dos situaciones que deben ser cumplidas y que es el diferencial de cielo en relación al JETS. Porque o JETS é um modelo, o JETS descreve todo e fala assim, use o que tu quieras. Não? Então, se, por exemplo, se tu quer marcar somente o título e o resumo, tu diz, mira, eu uso o JETS e marco somente o título e o resumo. Isso se chama esquema ou style. Não? O estilo de cielo inclui a marcação completa de la afiliação e a marcação completa de las referências bibliográficas. Essa é a diferença. Yo, si quieren juntamos un par de preguntas por ahí. No, la mía más que una pregunta. Ya nos conocemos con Abel, ya hemos peleado, así que tenemos confianza en la pelea. No, más que nada para traer quizás un pequeño ventanita de esperanza. La Universidad de La Plata está trabajando con la gente de Redalic hace varios meses, desde mayo que fue el congreso de Redalic, y deseamos y esperamos poder tener una forma de extraer ese XML de Macalik con todas esas marcas que vos nombrabas de detalle, porque de hecho Macalik lo permite, pero bueno, depende del detalle con que también uno pueda marcar para Macalik, porque ya el sistema lo permite. Entonces, bueno, si uno marca bien detalladamente Macalik, estamos viendo de compatibilizar eso. Pero primero, bueno, estamos en este proceso. Estamos deseando y esperando que para fines de noviembre los desarrolladores tantos de Redalic y de La Plata puedan aunar esos esfuerzos y poder marcar una sola vez, que es lo que queremos todos los editores, sobre todo, que le decía como... Muy buena noticia. Lo que pasa es lo siguiente, una de las demandas sin críticas de evaluación de la producción es saber quién está produciendo, qué universidad, qué provincia, qué país. Si tú no marcas eso, no, todo el objetivo de XML es tener control de los contenidos, ¿no? Entonces, lo que Cielo hizo fue lo siguiente, ok, nosotros no vamos a hacer la marcación. La marcación pasa a ser responsabilidad de las revistas, que significa un paso estratégico en el dominio de la capacidad de hacer revistas digitales, que antes Cielo traía para sí la responsabilidad, y hacerlo bien y a un costo barato. Nosotros estamos trabajando, vamos a lanzar ahora en Cielo 20 años, un editor que se llama Texture, que se supone uno va a escribir en cristiano y abajo va a estar en XML, ¿no? Si sale eso, estamos bien, ¿no? Hola, Abel. Buenas tardes. Muy interesante la presentación. Mi nombre es Fernando, de la UMET, digámoslo. Respecto al alineamiento de Cielo hacia la ciencia abierta, la verdad que sí es un camino necesario e interesante. Tengo por ahí que no lo vi en el plan que mostraste en ese índice, digamos, el camino hacia métricas abiertas y métricas alternativas. A ver, digo, si realmente está
no lo vi ahí planteado, pero digamos, si realmente está, lo están evaluando, porque sería algo tal vez necesario. Después, concretamente, del concepto de desintermediación, me gustaría por ahí discutirlo, pero bueno, por ahí no da el tiempo. Concretamente, la parte del preprint, la aceptación. Vos mismo cuando lo comentaste dijiste que, bueno, el caso de Archive, de este repositorio físico del año 91, digo, es un caso modelo, pero hay varias comunidades que no, digamos, que no va a ser una práctica posible, tal vez por la misma práctica de la misma comunidad. Entonces, en ese sentido, para esas áreas temáticas, ¿cuál sería una alternativa al preprint? Muy de acuerdo también con lo de la publicación de forma continua, me vino la idea, me recordó a PLOS y a los Mega Journal que tienen esa opción, pero bueno, dejo así esos comentarios, a ver qué nos podés contar, sobre todo de estadísticas abiertas y alternativas, sobre todo que estos últimos casi ya 20 años de Cielo tienen métricas importantes de acceso abierto, por lo menos las revistas, estaría bueno poder acceder a esas métricas. Bueno, las métricas calculadas, ¿no?, dentro de la colección Cielo, ellas tienen valor y significado reducido, ¿no? Entonces, por ejemplo, vamos a usar el famigerado factor de impacto. Entonces, si uno toma en Brasil, por ejemplo, Memórias del Instituto Oswaldo Cruz, que es una revista de altísimo impacto, pero ella recibe la gran mayoría de las citas de afuera, ¿no? Entonces, si tú haces un ranking en Cielo, Memórias va a estar allá entre las últimas revistas, ¿no? Enquanto que Salud Pública, por ejemplo, que es publicado en portugués, muy popular, está más arriba. Entonces, necesariamente, la colección Cielo tiene que ser acoplada a una otra colección, ¿no es cierto?, para nosotros medirmos una medida más comprensiva. Y ahí fue que hicimos el contrato con el Web of Science para tener Cielo Citation Index, que resuelve el problema a nivel de artículos individuales, porque tú puedes entrar y ver todas las citaciones que recibe, resuelve el problema a nivel de búsqueda, yo puedo hacer una búsqueda y ver el total de citaciones, pero no resuelve el problema nuestro a nivel de revista, porque ellos nunca abrieron o conseguieron abrir en verdade não conseguiram cumprir o contrato que tinham com nós outros, que era publicar uma coisa parecida com o que faz Félix Moya com Simago, que é uma lista das revistas com os desempenhos, não? Então, nós outros venimos já há 2 anos peleando com eles, de certa forma discutindo, foram peleando no sentido de conquistar isso. E em esse intertanto, não é certo? Como produto desse processo de abertura, surge essa base de dados chamada Dimensions, não? Que é uma base de dados muito mais ampla, que vai ter também a possibilidade de produzir indicadores de todas as revistas Cielo, inclusive das revistas que não são Cielo. E estamos trabalhando com o Simago para ser a lista dos dados de Simago, considerando as revistas Cielo em el âmbito de Scopus. Okay? Então, nós vamos medir as citas que uma revista tem, recebidas de todas as revistas Cielo e de todas as revistas Scopus. Esperamos publicar isso a partir do próximo ano. Então, em Cielo 20, há um dos grupos de trabalho que vai ser único em toda a história, onde vai estar Web of Science, vai estar Plumex, de Scopus, de Elsevier, vai estar Félix Moya, vai estar Dimensions, essas quatro, vamos chamar, produtos, produzindo a evolução de Cielo. Não? E aí... Alguns sim, outros não. Plumex de Scopus já nos vai abrir.
Não, isso já, inclusive nós outros não abrimos por incapacidade nossa em nossa plataforma de liberar os dados. Lo de Félix Moya também vai estar aberto. Dimensions estamos discutindo. Não? Ah, e tem Altimetrics. Não? O problema de Altimetrics é que tem que pagar. Não? Então, para Cielo atrair o pago total de Altimetrics sale muito caro. Então, estamos discutindo com eles alternativas. E PKP, não sei se vocês sabem, essa semana está lançando um public domain de altimetrias, que se funcionar bem, nós vamos ter uma solução public domain. Então, as perspectivas são boas. Não? E o que nós estamos fazendo com Cielo é abrir uma API, uma API para quem queira fazer programas de computador para extrair os dados e tabular. Já? Então, o processo de abertura segue por aí. O ideal seria que, por exemplo, faculdades de biblioteconomia, ou gente de bibliometria, ou faculdades de estadísticas, não, tomassem as bases de dados Cielo como um modelo de exercício, de tabulação, e empezassem a produzir coisas. Por exemplo, nós temos um problema seríssimo de qualidade de dados em Cielo. Não? Então, por exemplo, a Cielo Argentina tem, mais ou menos, a última vez que eu vi, 40% dos registros de afiliação de autores onde o país não está identificado. Né? Então, se trabalhar com uma base de dados com esse nível de indefinição não é possível. Então, haveria dois mecanismos. Um é o trabalho manual, obviamente, de ir allá e corrigir. E outros são trabalhos de data mining, que é perfectamente ir em ele, através do artigo e tentar identificar um percentual. Isso nós não temos condições de fazer, mas o que devemos fazer é abrir os dados para que a comunidade o haja. Então, a abertura na parte de bibliométrica vai ser grande também.